E aí pessoal, beleza? RmanSoloHD aqui com mais um vídeo. Se inscreva no canal, ative o sininho para receber todos os vídeos e todas as notificações. Obrigado a todos pelo apoio e pelo carinho. Rumo aos 600 mil inscritos. Deixe nos comentários top 5 ou top 10 MCs que você mais gosta aqui do canal RmanSoloHD. Muito elaborada, mano, percebeu como é que Jay Luke ele vem encaixando no peito. É que essa batalha é esperada, ela tá mais esperada do que a final de Champions League. O que ela já aconteceu e você cortou para o lado tipo Messi, mas esse campeonato europeu aqui você perdeu. Mano, muito fraco, corta como um samurai, mas você não entendeu nada. Me empresta essa katana que eu tenho uma pedra pro meu porrique. A sua espada tá amolada. Não, ela não precisa, essa parte não é definitivo, por isso eu tenho que te ensinar. Eu tô tipo vazio, essa parte de verba já é Luke, acho que vai voltar pra BA. A gente não pode te manter por aqui, a Bahia tá precisando de tu. Pois, perceberam que você tá passando vergonha. Você fica mais 15 dias, vai tomar como Dudu. Percebeu como é que eu faço esse freestyle aqui, vou jogando. Esse freestyle é louco, Jay Luke vem improvisando. Mas esse cara que é muito fraco, percebeu que é um molde. Te mata é brincando, mano, eu sou Travis Scott. Você partiu, é só astronauta. Agora eu tô desenvolvendo. Cê fala só do tu, eu falo só do IA. Só passa isso mesmo quando tu sai correndo. Acho que eu mesmo tenho que estar dominando os beats de trap, mano. Isso não tem vacina. O foda é que você fala que eu saio correndo. Sendo que quando eu rimo, você grita para as rimas. Ei, mano, isso é muito momento. Sabe que nesse momento aqui te falta talento. Porque agora o dinheiro não tá expressando o sentimento. Ele tá suando, a peça tá vibrando por dentro. Vamos ver a batalha. Muito obrigado, cada um com as atenções. Nós vamos botar aí. Quem terminou foi o MC Dudu. Quem acha que deu o MC Dudu, ele é merecedor do primeiro round, faz barulho. Diferentemente, quem acha que deu o Jay Luke, o primeiro round faz barulho. Resultado jurado: 2-3. Jay Luke 1-0. E tudo que vai. Menos a mina que você deu mole, vacilão. Bota a mão pra cima aí, caralho. Então não marca na esquina, mano, porque o menino aqui é bem direto. Aqui é só papo reto, pau, pau, pau. Olha esse tiro, mano, e eu não me retiro. Que os meninos têm cabelo cacheado desde cedo. O pico é grego, mas o sangue é liso. Mano, tipo no deserto, mano. Percebeu que é pau, pau, pau na sua cara. Você é muito fraco. A bicha é africana e ela veio do Saara. Meu mano, só precisa. Sabe que eu te mato aqui nessa improvisada. Veio do Saara, mesmo assim, J.A., deixa ela molhada. Mano, você sabe. Mano, agora você percebeu que não é espana. É que os moleque é livre. Eu tô me trançando com a minha dama na minha cama. Vê se você pega, sabe? Gente, mano, quero que agora te batendo. O freestyle, você é muito fraco. Você que não tá desenvolvendo. Só bicha não veio do Saara, você não importa nada, mano. Isso é muito feio. Sabe que o diálogo que tá foda, porque toda vez que pega ela, deixa ela assim. Parece até que ela tá em casa, por isso que ela sente a vontade. Porque esse cara tá falando pra caralho, mas ela tá RT expõe, isso não é verdade. Não é verdade, mas agora que eu tô te matando no caminho, não deixo ela seca, eu que sou seco, porque a minha dama se amarra no madril. Tô bem... Mas na verdade,
verdade você é o instrumento dela. Pela puta foto na net, ela se amarra no Sugar Daddy. Minha cara parece viagem. Você vai dar conta que você fosse para o Espírito Santo. Ela não pega, você não tem grana nem pra tua passagem. Ah, mas não sabe quando é que eu te bato na batalha. Aquela que eu vou te dizer. Eu, Sugar Daddy tá dando dinheiro. De ano que ele dá pra ser. Mas sabe como eu tô construindo? Você não encaixa nessa base? De ano que tá te diminuindo? Eu sou o Jay Lúcio. Tem 10 bits, a mulher pra todo lado. Mas no final da noite tá sozinho no seu quarto. Sem dinheiro no seu bolso, onde você foi usado? Você é a minha mina, que era de verdade. Todo dia no tubo, todo meu dinheiro. Mas eu viajo pro fora da cidade. Mas eu não me importo com isso, mano. Percebeu que aqui você é de molho. É que ela me usa de brinquedo. Eu não me importo, ela me usa de consolo. Deixa o like, se inscreva no canal, rapaziada. Tamo junto, é nóis. Então bora lá continuar assistindo as batalhas, rapaziada. É quebrada, mano, eu te convido. Cuidado, mano, você tem que aceitar o perigo. Mas agora que a batalha, ela mano, eu te paro. Vai a pé com a sua tropa, não sobe de carro. Oh. Abaixa a janela e respeita os mano. Sabe como agora você tá falando? Não me ganhou na minha quebrada nada. Por que você não percebeu, você tá apanhando? Percebi que você tá engasgando. Acho que o Dudu nervoso tá ficando. Ele falou que eu vou até arrombado. Meus calos dói, só que eu já tô acostumado. Tio, se é verdade pra mim, você é um cuzão. Eu não vou até o pula catraca lá do busão. Vou te picar, mano, você tá fudido. Vou tomar sua banca e você não cola comigo. Eu não tenho banco, eu ando só. Por que que eu saiba, vende? Mas a minha quebrada tá normal. Se você vai pular rolando, mundo manda descer no sinal. Manda descer no sinal, mano, tá normal. Sabe por que tudo eu vou te explicar nesse. Ele não manda descer, ele não me leva mal. Ele me conhece, eu sou menor da rima, ele paga um pau. Ele não sabe quem é tu, mas sabe que pode pá. Ele me conhece como o cara que tava por lá. Que anos atrás só tava no 031. Eu já conheci o Dudu Brasil como o número 1. Ele não me conhece, eu apareço pra matar. Ele não me conhece, hoje é pouco. Hoje ele me conhece como quem tirou quem tava no topo. Por isso pago o piloto pra ela. Já eu sou diferente, eu sou eficaz. Eu deixo ela dirigir porque ela é capaz. Ela mesmo queria sentir o poder do Navão. Porque antes dizia que ela só podia pilotar fogão. Porque ela é capaz, isso só me explica. Eu deixo ela com motorista nome porque ela é uma preta rica. Nunca foram notados. E hoje tem nome nas costas, é o legado de um estado.
Obrigado a todos pelo apoio e pelo carinho, rumo aos 600 mil inscritos. Deixe nos comentários os MCs que você mais gosta, o seu tema favorito, rapaziada. Obrigado de coração a todos pelo apoio e pelo carinho. Não esqueça de deixar o like e ativar o sininho, rapaziada. Rima Solo HD aqui. Tamo junto, é nóis, falou.